Por aqui. Aquilo parece interessante. Aquilo parece interessante. Esperei. Você não cansa? Não achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer.
por aqui. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Venha, garoto. Que achado. Ei, olha aquilo! O que é isso? Garoto! Olha, tem runas escritas na lateral. O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma? Pode ter uma pista por aqui. Acho que aqueles anéis deviam estar girando. Pode voltar. Está certo. Isso, tem runas. Garoto, o que aquelas runas dizem? Ah, é família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei. Né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Deu certo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. O que é aquilo ali em cima? Te peguei.
Garoto, as pegadas. Um javali? Não sei, mas vou achar. Vá. Um guerreiro deve manter as habilidades apuradas. As runas simbolizam as três Norne. Norne? Do destino. O destino. Ele não traz nada de bom. Garoto, posso ouvir o animal adiante? Era um javali. Ah!
Garoto, por aqui. Hã? Interessante. Acho melhor anotar isso. Por onde? Prepare-se para atirar. Lembre, puxa até o peito. Pele de javali é grossa. Mas eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que quicou. O javali é mágico? O que você acha? Nunca vi um javali tão estranho assim. Vá atrás dele. Fique atento. Mas daquela gente? É diferente. Tem uns corpos daquelas coisas muito estranhas. Também tem uns Draugr aqui. Será que lutaram? Ah, tem mais. Que bom. Olha, passou por baixo do pilar.
Olha, passou por baixo do pilar. Eu consigo. Cotovelo, mão firme, relaxar. Foco na precisão. Isso! Vá atrás dele. Garoto! Garoto! Cadê você? Rápido, pai! Atreus! Ele ficou mais devagar. Espere, garoto! Vai, aqui! Atreus! Minha dona. Não tem, é meu amigo. O garoto seguiu minhas ordens. Então me ajude. Segure aqui. Segure, está perdendo sangue. O último da espécie no reino, vocês atacam. Queriam comer? Tiro ao alvo. Tiro ao alvo? Eu sinto muito. Mantenha a pressão. A culpa é minha. Não fiquei de olho. Ele vai morrer? Eu não vou deixar. Você... A flecha rompeu um canal dentro dele. Ache as pontas e segure bem. Comece pela esquerda. Pegue e segure. O lado direito. Segure bem. Isso. Reúna as duas. Deixe alinhadas. Suna. Foca. Você é uma bruxa. Não consigo terminar aqui. Minha casa é depois daquelas árvores. Você leva ele. Ele não pode morrer. Ótimo. Ele parece estável e calmo por enquanto. Great. Por aqui. Esse arco é meio grande pra você, não acha? Minha mãe que fez. Diz que melhora conforme eu crescer. Nunca vi você nesse bosque. Ela deve sentir sua falta com você longe de casa. Ela morreu. Estamos levando as cinzas dela até o pico mais alto. Cinzas? Foi o último desejo dela. Garoto. Eu sinto muito pela sua perda. Chegamos. Você mora numa árvore? Não, moro abaixo dela. Hemley! Olha! Tudo bem. É amigável? Garoto. Ele é manso, eu garanto.
Ele não vai ferir ninguém. Rápido. Coloque ele no símbolo. Segure firme. Mora sozinha? É melhor assim. É, meu pai também não gosta de gente. Garoto. Você não gosta? Segure firme antes que ele se machuque. Ótimo. Calma. Descanse. Preciso de duas coisas. Uma raiz vermelha. Cresce atrás da casa. Você traz um pouco. O que mais? Eu... sei que você é um deus. Não deste reino, mas não há dúvidas. Ele não sabe, né? Sobre a sua natureza e a dele. Isso não te interessa. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros. Acredite, eu sei. Quando acharem você, e vão achar, vai ser difícil. O garoto vai querer respostas. Isso é problema meu. Seja lá o que você esconde, não pode protegê-lo para sempre. Mas tem razão. Não me interessa. Também preciso de flor de agrião, pode ir? Uma flor de pétalas brancas no jardim. Só um pouco. Certo. Flor de agrião. Isso ajuda. Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Isso mesmo. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar? Essa marca o tornará
invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Luena. Hevel. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Essa passagem subterrânea deve levar de volta à trilha da montanha. É só usar o barco. Espere. Leve isso. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre vai conduzir até seus objetivos. Tô vendo um barco! Pesadelos! Pesadelos. A mamãe me falava sobre eles. Não achei que existissem mesmo. Pesadelos? É. Fazem as pessoas terem pesadelos. Ou eles são pesadelos? Não lembro direito. Queria poder perguntar a ela. Ah! Por ali! Agora a gente chega rápido à montanha. Eu nem acredito que tô aqui fazendo tudo isso.
Teve uma época que eu achei que nunca ia sair da floresta. Ou da minha própria cama. Estar doente não era culpa sua. Ah, eu sei. Só quis dizer que... isso é legal. Olha a montanha ali. A gente tá tão perto. Entramos em água marinha. Como sabe? Não sente o cheiro? Se o mar tem esse cheiro, é um lugar bem fedido. Olha só. É o Thor. Thor. Deus do trovão. Isso. Não achei que prestasse atenção quando a mamãe falava dos deuses. Às vezes. Ela falou sobre algum que não sentia dor? Ah! Esse parece o Baldur. Baldur. Um deus Aesir, filho de Odin e Frigg. E Odin é rei. Isso aí. Por que a pergunta? Runas ali, no peito dele. Mas não consigo entender bem. Aqui diz: sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar? O machado não voltou. Naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado. Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca, perto da bandeira. Vamos à doca antes, né?
Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande. Bom, eu queria mesmo explorar um pouco. Quando quisermos retornar à jornada, voltaremos aqui. Há quanto tempo você acha que isso está aqui? Muito tempo. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Vocês andam sempre com essa pressa? Nossa! Pega! Pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, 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 nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da beira. A não ser que queiram morrer. Bom, não tem por que a gente querer isso. Vamos nessa. O que você quer? Já sabe o que vai querer? Aproveita, filha da mãe. Então, até sei lá quando.
vamos nós! Vai, toma cuidado! Esse jarro. Com sorte, aquela torre leva até a montanha. Tô pronto. Não conheço essas runas. Com uma cifra, eu posso até entender. Pegamos todos. Garoto. É algum tipo de desenho. Talvez um mapa? Um mapa do tesouro!